Fala pessoal, beleza? Fernando Rodrigo aqui na área novamente, trazendo esse tributo ao Donkey Kong Country, o primeiro, um jogo feito por fã, porém a imagem é muito bonita. O tributo a Donkey Kong Country. Era uma vez, não muito distante, nossos dois favoritos macacos novamente. Há muitas bananas. Comendo muitas bananas durante a noite, ok. Tá. Comeram e foram dormir. Bananas. A Didi estava longe de sua casa e ele não sabia que a viagem de volta podia ser complicada para ele nesta noite. E não apenas porque as de suas bananas. Solução. Os macacos mal poderiam perceber que o mal estava por perto. Os crocodilos pegaram todas as bananas dele e caíram fora. Quem? Como? Porque, bem, a resposta para isso nós precisamos. Voltamos no tempo um pouco. Alguns anos atrás, Baron Carl Rubenstein trabalhou secretamente na sua última ideia maligna. Ele não sabia, ele sabia que poderia. Qual ele tem, sei lá. No último momento, ele não conseguiu parar o Kurot. É muito tarde. Bananas. O Kobold desapareceu durante a noite. No mesmo ano, alguns Critters misteriosamente desapareceram. Nossa, ele tá. Formou um exército, cara. Depois de um dia, de uma noite, um sono bom, Donkey Kong acorda. Aí que nossa jornada começa. Ok, vamos para a primeira tela. Ok, nossa, opa, dá uma vida aqui, que legal. Opa, o que que a gente vai encontrar aqui embaixo? Ó, o macaco dormindo. Tem uns gráficos bonitos esse jogo, né? Opa, uma vida. Beleza. Uma letra K. Opa. Oxi. A tela sobe. Que estranho. Nossa, some ali no canto, não dá pra ver nada. Ok. Até a música eles deram uma melhorada. Falar nisso, eu nem vi se dá pra trocar de macaco. Um baú de save point. Opa. É, não dá não. Deixa eu ver só um negócio. Zoom. É, acho que não. Thank you.
Falar, o avestruz ali, ó, o abutre é bem feitinho, né? Essa versão aqui tá da hora. Tela. Beleza. Ah, faltou a letra lá mesmo. Mais tranquilo. Uau, olha essa tela. Que bonito, né, cara? Tem uma banana ali em cima. Que eu não vou arriscar pegar. Ok. Cara, essa musiquinha tá da hora. Opa! Ah, pra pegar a letra K. Nossa, que legal, cara. Tô gostando dessa versão aqui. Esse tributo. Oxi, gente. Olha que bonito, cara. Mano, tem uma DK aqui, mano. Por que a gente pega isso aqui? Hoje tem um. Uau, que doideira! Meio que 3D essas telas também. Ok. Nossa, que show de iluminação, né, cara? Que eu percebi que se você morre com os dois macacos, você só volta com o Donkey Kong, você não volta. Esse é um detalhe. Cara, legal as árvores lá no fundo, né, cara? Ok. Certo, acho que da primeira vez, tipo, meu, cortou o caminho. Opa! Acho que esse bônus aqui é mais fácil que o Donkey Kong, ele é maior. Ah,
Aí sim. Que a gente morreu aquela hora. Mais ligeiro agora. Tá ok. Eu acho que ele não passa aqui. Opa! Ixi, cara, travou aqui, mano. É, tem que sair. Mas acontece. Caramba, tem outra tudo no começo, deixa eu ver. É. Caramba, não façam isso, hein. Pegamos ali de um jeito bem estranho, mas estou ali. Vamos pegar essa DK aqui também. Agora que a gente sabe o esquema. Ah, faltando 2 segundos. Rapaz, o bicho acabou isso mesmo, olha. Cara, que show de luzes, né, cara? Baixo. Deve ser, né? Caramba, o tamanho dessa mistura, dessa bruta. Ok. Aqui é a concentração. Tô caminhando por baixo ali com vacilante. Tem uma mistura ali em cima que também deve ter alguma coisa. Mais tranquilo. Opa. Opa. Oba. Ah, não acredito, mano. Como isso é burro, velho. Tranquilo, acontece. Caminho por baixo é zoado, mano. Vai, vamos sério agora, vamos passar, vai. Ok, é só a gente ir pelas bananas aqui que não tem erro.
aquele caminho ali por baixo, porque não faz sentido até ela lá for ganhar você. E ô louco. Ah, que zoado, mano. Eu vejo que tem muitas coisas que precisa melhorar nesse game aqui, mas tranquilo. Sem reclamar. Concentração, agora a gente passa. Ignorando esse caminho aqui, porque ele não leva a nada. Ok, agora fomos certos. Ok. Ok. Ah, não! Tem 5 vidas. Ah, não peguei. Caramba. Pessoal, vou pro baixo, que lá a gente foi por cima. Acho que por baixo é mais melhor, né? Ó. Opa! Opa! Uau! Ah, mano, não peguei a letra O. Ah, mano. Ah, mas o importante é o que passamos. E já tá demorando tanto pra passar essa tela que não vai ter seu. Ok, tranquilo. Couldn't mine and bring it yours. Ok. Ok, uau. Esse pulo aqui é bem... Tipo, a gravidade é meio estranha. Ok. A gente consegue trocar de macaquinho, mano. Uma pena. Essa tela aqui é clássica, né? No Super Nintendo. No Dokkan 1. Ok. Oxi! Que estranho. Ah, o pneu. Pera aí, deixa eu pegar o que tem aqui em cima primeiro. Cara, a movimentação do Diddy é muito da hora. Ok. Ah, beleza. Essa música é muito no lugar errado. Ok, vou levar esse. Ok. Vou levar esse pneu mais pra frente. Provavelmente deve ter alguma coisa ali. Ai não! Putz, era isso, cara. Não vai. Se for por cima, não vai, cara. Perdemos. Beleza. Ok. Ai. Tinha coisa ali em cima também, cara. Esse pneu aqui, pelo jeito, é essencial.
sorte. Ali tem uma letra, eu vi, mas como eu não peguei a primeira, então. Opa! Opa! Ok, o tamanho desse braço, que da hora. Corre! Corre que de longe eu já vi. Você que tinha me livrado. Ah, passamos. Ah, que beleza. Pessoal, vou terminar essa gameplay por aqui. A gente tá com 20 minutos de gameplay. É só pra mostrar mesmo esse game fantástico, que tá muito bonito, beleza? Fico com Deus, até a próxima. Fui!